depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica. Andam depressa e disciplinados, e decididos os 10 dedos delgados da datilógrafa dinâmica, da datilógrafa dinâmica.